The dinosaur. Dinosaurs are cool. Yeah. I'm scared. Olha lá, um monte de passarinho. Have you ever seen an elevator like that big? No. Vai entrar dinossauro. É. É, that's the elevator do dinossauro. Cadê o dinossauro? Esse é o 3. 3. Não, aqui não. Vem cá, filho. Sai não. Ah, oh, o último. Outro neném. Oh, here it is. Look, Steven. Over here. Look at that. Yeah.
He's real billions. Tem algumas partes não. This. That I think pieces of it are real, but not everything. The gray. Like the grayer fish. The grayer fish, yeah. This, I think they can touch this one. Where did you... Evan, that's what is wrong. 50 million, 40 million sugar. Yeah, that's not true. That's not true. Que mais? Mike Saurus. Ah, é? Mike Saurus. Mike Saurus. Oh, look at Chukimito. Bison or okay? Like a buffalo? Like a buffalo? Buffalo. Members of the group of animals circled in blue. All of these animals evolved from a common ancestor with hooves. Circled in blue. All of these animals evolved from a common ancestor with no hind limbs. Que nem aquele ali, ó. Um tatuzão. Parece que é foto do homem. E esse? Que é isso? Esse. Foi a boca no vídeo, não, tá? Esse. Esse é o quê? I don't know.
as preguiça grande, que não parece. Oh. Oh. Então vamos ver mais dinossauro lá. E vamos ver onde que tem banheiro.